O candidato presidente da República, Ziramos Horta, pronto, sim, resultado, eleição. E a quarta, a Loronção recense Fulané, povo de reste da Lei da Tan, a Catbacentro, votação, de exercer serne direito e a eleição, segunda volta, de ele presidente da República, de liderar Estado e Dani, para o período Tinang Lima. Hafuin ne di raitu de voto. ia sentru votasang sang metiaut kandidat tu ho nomer ida Zeram jorta ateten, perontu simu rezulta do siguna voltanian mai beba ingira hira pou fo konfiansa ho di lidera estado ida ne jorta promete se hahu ho dialogo ho lider partidu politiku sira dudar programa prioridade ia demokrasia elisang ita bela hatete deit hau ia konfiansa uh, atu manau Mas democracia e talvez a tete, ao garante que é o Manan. Uh, e a democracia de uma bela e resultados misteriosos, né? nesse mistério. E <laughs> uh, a mentalmente, pronto para cima o uh, uh, resultado, não né, veio que entrega a responsabilidade, tinha Lima Mainé, o da presidente, e mos calmo para sim o resultado ser o E a centro votação metia outra tan segurança ou se si pentele não é tan observação ou si observador nacional no internacional. Napoleão Xavier Clementino Maia, Ziemen.